Esta é a primeira vez que Dolores Aveiro não acompanha o filho o tempo inteiro. Depois de se ter mudado para Madrid quando Cristiano Ronaldo vestia a camisola do Madrilenos, e de ter sido a grande responsável por tomar conta dos netos, desta vez, a mãe de CR7 preferiu rumar até à Madeira, onde atualmente vive. Os rumores eram de que Dolores se haveria separado do filho devido à má relação que mantém com Georgina Rodrigues. Negra qualquer guerra entre ambas, e a matriarca do Clara Aveiro esclarece o que ele levou a ficar na terra que viu nascer. Gostava mais de Madrid, mas como ele não está ali, tenho de dar apoio. Gosto muito dos monumentos, das igrejas que são muito bonitas. Visito-as em todas depois destas declarações, na apresentação da sua linha ligada a um hipermercado espanhol. Dolores fez as malas e rumou até Turim, ao lado de Katia, para visitar o filho e os quatro netos. Sem dúvidas de que estes estão bem entregues nas mãos da Nora, a madeirense só deseja uma coisa: quero os meus netos bem criados e com a humildade que lhes dei.